Bispo, dia de Nossa Senhora, dia das crianças. O senhor disse na missa que aqui é a casa de Nossa Senhora. E essa casa comporta muitas famílias, muitas pessoas. Sim, porque no coração da mãe, todo mundo sabe, no coração de mãe sempre tem espaço, tem mais lugar para mais gente, mais filhos e mais filhos. Então é isso mesmo. Esse é um lugar, eu gosto desse lugar porque é um lugar aberto o tempo todo. E as pessoas se sentem em casa o tempo todo na casa de Nossa Senhora. Aqui as pessoas vêm para rezar, agradecer, pedir, chorar, desabafar, gritar e apresentar o seu clamor, suas lamúrias também à mãe. Então aqui é um lugar para todos, que não tem porta, não tem tramela, está tudo livre para que cada um se sinta muito à vontade nesta casa da mãe. Durante a missa o senhor pediu orações por Israel, pelas famílias e pelo nosso país também. Sim, o que está acontecendo no mundo, infelizmente, aquela que era para ser a vinha do Senhor e onde se esperavam frutos bons, e diz a Bíblia que ali se colheram uvas azedas. E é o que estamos vendo nesta hora também. Os frutos esperados são os frutos da paz, da concórdia, do entendimento, do diálogo. Mas infelizmente não se segue sempre e nem todos aquilo que Jesus pediu, aquilo que ele ensinou. Então implorei por esta oração para que cesse. O Papa pediu, inclusive, no dia seguinte do estouro da guerra, ele pediu que haja, que cessem as bombas, que cessem os bombardeios, que cesse a guerra como um todo. E nós fazemos a mesma coisa, pedimos, imploramos para que essa guerra tem que parar, porque ela tem chance de ter proporções maiores do que a guerra da Ucrânia e da Rússia. E isso se torna muito mais grave, uma vez que já estamos com prejuízo, com sofrimento enorme por causa de tantas outras guerras. Eu falei que 2 bilhões e 200 milhões de seres humanos estão sendo afetados pelas guerras ou conflitos. 91 países estão envolvidos. Então é muito sério, muito grave o que está acontecendo. E enquanto se fabrica armas, nós estamos vendo gente que acaba não tendo casa, não tendo um pedaço de terra e não tendo comida. Então o ser humano precisa repensar as suas atitudes, repensar as suas decisões, repensar em que investir de fato, de acordo com a vontade divina, que é o bem-estar, o bem de todos. O dia de hoje, considerado um dia santo, foi muito bem lembrado, comemorado, nessa gruta, que aliás, muitas pessoas cuidam com muito amor desse local, né? Sim, esse espaço é um espaço sagrado, todo ele. Costumo dizer sempre que aqui não há um palmo de espaço para lixo, nada. Tudo aqui deve ser respeitado, porque é um lugar de oração. E é muito comum que as pessoas venham aqui também, ficam domingo de tarde com as famílias, ficam conversando aqui nesse espaço, um espaço de encontro. Aliás, por falar nisso, é o segundo espaço de maior visitação turística, não é? Da região. Então isso também é importante de olhar e cuidarmos mais ainda para que os fiéis que vêm aqui, porque aqui se trata de um turismo diferente. É um turismo religioso e é um turismo onde as pessoas vêm para rezar, para trazer para Nossa Senhora os seus anseios. Bispo, a sua mensagem para a gente encerrar esse nosso bate-papo, essa nossa entrevista, nesse momento sagrado, aqui na Gruta de Nossa Senhora, que fica bem na chegada da nossa cidade e saída da nossa cidade, protegendo essa cidade que nós amamos, da qual o senhor é bispo aqui, e de toda uma região. Região muito rica, porém distante os municípios, que muitas das vezes, na comunidade mais distante, lá está um padre para levar uma palavra e a bênção a toda essa região noroeste do estado. É isso que nós queremos pedir. Primeiro, queria agradecer a todos, os que organizaram este momento, os que nos protegeram, a segurança, enfim, segurança pública, e aqueles que participaram, que vieram exatamente para rezar. Primeiro de tudo, agradecer a todos. E a segunda coisa, eu quero confiar às mãos de Nossa Senhora toda a nossa diocese.
todo o nosso povo, as nossas comunidades, todas as pessoas que habitam esta região, que ela é a mais bela do Mato Grosso, eu digo sempre e sou convicto disso, do ponto de vista da biodiversidade cultural e da biodiversidade natural, não é? Então somos uma riqueza, eu diria, um potencial reservado para o futuro. Por isso que Nossa Senhora deve nos ajudar a cuidar bem. E costumo dizer também para muitas pessoas, se nós não cuidamos tão bem, não deixemos que os outros cuidem menos bem do que nós. Então que sejamos colaboradores de Nossa Senhora no cuidado deste ambiente comum, esta região noroeste, deste grande estado imenso e próspero que é o Mato Grosso.